Lia, o que representa a Telebrasil para o setor de telecomunicações? Olha, é importante porque ela é uma entidade que vem ajudando a promover o debate, né? Ela tem estimulado os grandes temas que interessam ao setor de telecomunicações, seja as prestadoras de serviços, seja as operadoras, e nesse sentido a contribuição dela ao promover esses fóruns e tratar das grandes questões de telecomunicações do Brasil é um espaço de debate muito importante. O que representa para o setor ter um programa de televisão específico, que é o Telebrasil Notícias, que será lançado no próximo ano? Acho que a tecnologia tem cada vez mais importância, tanto do ponto de vista da economia, né, na medida que telecomunicações é insumo de desenvolvimento, e até no dia a dia do cidadão, na medida em que a rede universal, a internet, está revolucionando as relações, enfim, as relações entre as pessoas, as relações dentro da economia e da própria distribuição do conhecimento. Então, quanto mais informação se tem, quanto mais se debate o assunto, maior a possibilidade da sociedade poder aproveitar de uma forma cada vez mais positiva o desenvolvimento da tecnologia, inclusive com um acesso maior do cidadão, né, podendo se beneficiar desse conhecimento que trafega na rede.